Ela está no meio deles e não é nada. Eu acho que os senhores sabem tanto ou mais do que eu, certo? Claro que sim. Ninguém pode saber disto. Os homens do Presidente sabem que eu estou a escrever um livro. O livro pode ser uma peça decisiva, mas prepare-se para o pior. Filha da puta! Olha que a vida pode ser muito curta. Uma miúda de um bar de alterno vai ajudar o país a livrar-se dos malandros. Volta-te! Vou-te fazer uma massagem que é um espetáculo!